Fala pessoal, acabamos de chegar aqui em São Paulo, na sede da Tutti Amore. É de um casal incrível, uma história de empreendedorismo raiz, e a gente vai conhecer um pouquinho mais dessa história e a operação deles aqui. Vem comigo. Bom, chegamos aqui no prédio onde acontece a operação do João e da Bruna, que é uma operação da Tutti Amore, um e-commerce incrível que está com a gente há mais de 8 anos, utilizando a loja integrada para construir marca e vender através da internet. Então vamos conhecer mais essa operação, que com certeza vai ter muito a ver com muitos casos de outros empreendedores que empreendem na internet. E aí? Como é que você tá? Tudo bem? Tudo jóia? Prazerzão. A Tutti Amore é um e-commerce de produtos infantis. A gente trabalha basicamente com a puericultura chamada leve e média. Nosso público-alvo são mães grávidas, mães de recém-nascidos e crianças, bebês, né? A gente tá aqui há uns 5 meses. Começou aonde? Começou em casa? Começou em casa. Começou no meu apartamento, né? E como é que foi esse início? Foi o início de oportunidade? De vontade de empreender, conseguir um pouco de trabalho? Um pouco de tudo. Foi um pouco de necessidade e percepção, assim, de que o mercado funcionava nesse meu nicho. Eu era empregado numa metalúrgica, numa empresa, e eu vi que o mercado, assim, essa questão dos bebês, tudo e tal, quando eu tive meu primeiro filho. Pai de primeira viagem, a gente compra tudo. Pesquisou assim. Tudo. Não, tudo em excesso também, né? A gente compra um monte de coisa e acaba que não usa quase nada. E aí, então, eu peguei e o que sobrava, assim, eu anunciava como usado, os usadinhos, né? Anunciava na internet e vendia. No começo era eu equipe, né? Eu fazia tudo, fazia marketing, vendas, atendimento, cadastro de produto, financeiro, tudo. E agora a gente ainda tem uma equipe bastante reduzida, tem 3 pessoas no total da operação. Quando a gente veio pra cá, a gente tinha 2 salas. Aí, hoje a gente já tem mais 2 no andar de cima também, isso aqui é nosso. Mas onde tudo acontece é na 1427. E quantos pedidos vocês estão fazendo por dia? Acho que uns 60, 70, pelo menos. Depende do dia, né? Desde o começo eu sabia que tinha que ser assim, eu tinha que dar atenção, eu tinha que pensar no meu produto e eu tinha que continuar mantendo o tipo de serviço que a gente tinha desde o começo. Muito bom, muito bom. As ferramentas que a gente mais usa para otimizar o nosso tempo, primeiro, a gente tem que ter uma plataforma que dá um suporte bacana pra gente. E a loja integrada tem possibilitado muito isso. Principalmente edição de produto em massa, essas coisas que tem lançado recentemente, tem ajudado a gente muito. E por ser uma plataforma simples de usar no dia a dia, a gente consegue focar no que realmente importa, né? Que é vender e melhorar o nosso produto, nossa empresa, a parte interna. Porque como desde o começo a gente faz tudo com uma equipe muito reduzida, eu precisava de ferramentas que me ajudassem a manter o controle de tudo, que eu conseguisse gerenciar, né, o meu negócio de forma que fosse realmente saudável. Aqui é onde a mágica acontece. Que é aqui onde a gente fecha os pedidos, faz a parte de pacote, embalagem. E aqui é onde tudo acontece. Pô, muito legal, bicho. O time de CS tem ajudado a gente, assim, de uma forma que, assim, sensacional. O pessoal tem dado uma atenção pra gente em ouvir também a nossa parte, as necessidades que a gente tem. Isso é essencial. Meu objetivo como gerente do sucesso do cliente da loja Tutti Amore é apoiar o lojista João em toda a necessidade do dia a dia de superação, visando o seu crescimento. Aqui na loja integrada oferecemos suporte constante para que seu negócio cresça através de análises, identificação de oportunidades de negócio e parcerias. Vocês hoje estão vendendo quanto por mês? 400 a 500 mil reais, em média. Para você vender 500, você tem que ter o quê de estoque? 1,5? É, pelo menos. 3 vezes, né? Pelo menos. A loja integrada ajudou no aumento do meu faturamento e crescimento do meu e-commerce, principalmente por ser uma solução simples, mas completa, no sentido de eu tinha tudo o que meu negócio precisava para vender pela plataforma. Eu conseguia focar no que realmente importava, que é a parte do atendimento, vendas, a parte de inteligência do negócio mesmo. E de forma simples, eu tinha acesso a tudo que eu precisava. E a gente quer cada vez mais estar lado a lado com o lojista, e é isso que a gente está fazendo aqui. E você que está assistindo esse vídeo, deixa um comentário aí qual é a próxima loja da loja integrada que a gente tem que visitar, que a gente tem que conhecer a história e compartilhar aqui com vocês. Joãozão, tamo junto. Obrigado. Meu amigo, bora vender. Valeu.